reavivados por sua palavra. O comentário que oferece a você uma síntese do capítulo de leitura da Bíblia para este dia. Apresentação, Pastor Valdeci Júnior. Olá, meu querido amigo ouvinte, tudo bem com você? Você já leu Apocalipse 20 hoje? Eu espero que sim, e se não leu, eu espero que você leia ainda hoje Apocalipse capítulo 20, porque traz um ponto muito interessante, que é o milênio, sabia? A leitura de hoje fala sobre o milênio. Sabe que existem muitas compreensões erradas sobre o milênio, né? Até mesmo dentro da teologia existem diferentes compreensões teológicas sobre o milênio. Por exemplo, existem os teólogos amilenistas, que são aqueles que creem que o milênio seria uma realidade puramente espiritual, que se estenderia do primeiro advento ao segundo advento de Cristo, período este que já completou quase 2000 anos e que culminará na grande tribulação para a restauração da igreja e o progresso do testemunho do evangelho. É engraçado, né, ver um milênio de 2000 anos, mas tudo bem, né? Tem também os teólogos pós-milenistas, que são aqueles que equivocadamente colocam a segunda vinda e o arrebatamento da igreja depois do milênio e da tribulação e identificam a tribulação com a revolta de Gog e Magog. Os pós-milenistas, amigo ouvinte, eles acreditam que a história avança em direção à cristianização do mundo pela igreja e que haverá um milênio futuro de duração indeterminada. É um negócio assim meio embaçado também. E tem os pré-milenistas, né? Que são os que creem que o milênio é futuro e literal de 1000 anos na Terra, que vem precedido pela tribulação e que é posterior à segunda vinda. Agora, cuidado, porque existem dois tipos de pré-milenismo. Tem um tipo de pré-milenismo equivocado, que é o pré-milenismo dispensacionalista. É ensinado por aqueles teólogos que vinculam a tribulação à 70ª semana de Daniel e assim, baseados nela, consideram a duração dessa semana por um período de 7 anos, né? Um negócio assim muito confuso. Agora, a maneira correta de interpretar aí Apocalipse capítulo 20, amigo ouvinte, é o pré-milenismo histórico, né? Que é o milênio, que é a forma de crer que o milênio acontecerá depois da tribulação, mas crer que a tribulação será um período breve e indeterminado de aflição. Esse é o modelo correto de interpretação bíblica. E se você quiser saber mais sobre isso, existe um estudo histórico que apresenta as razões dessas correntes, que pode ser visto no livro de Mervyn Maxwell, Uma Nova Era Segundo as Profecias do Apocalipse, da Casa Publicadora Brasileira. Mas, de qualquer forma, leia hoje Apocalipse capítulo 20, tá ok? E se você puder, faça também o curso bíblico Bíblia Fácil, oferecido gratuitamente pela Novo Tempo. Um abraço! Você ouviu Reavivados por Sua Palavra, com o pastor Valdeci Júnior.